Bom, pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal Display Games, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Galera, estamos aqui com Rainbow Six no GeForce Now, beleza? Então, mano, vambora, mano. Estamos aqui jogando sem VPN, mano, rodando liso. Isso aí, mano. Vambora. Vamos fazer aquela play marota aí pra vocês, beleza? Então, vamos começando defendendo. Vamos defender aí, mano. Isso aí. Galera, se você estiver escutando um ruído aí assim, mano, de vento, mano. Um som de vento aí, mano, porque o ventilador tá ligado aqui, mano, aqui tá muito calor, beleza? Aí gravar sem ventilador não dá não, mano, porque fica muito calor, mano, começa a suar. Aí você já viu, mano. Beleza? Então é isso aí, só esperar o cara do meu time conectar aí. Foi. Agora sim, pô. Defenda a localização das bombas. Beleza, vamos defender sim. Uma bomba tá ali, outra tá aqui. Não gosto de ficar desse lado. Pode ficar aqui nesse bombe. Coletezinho, né? Aí sim, mano. Galera, se você jogar Rainbow Six, mano, comenta aí, mano, seu nick aí, mano, lá do jogo, mano. Beleza? Aqui, mano, o meu é LC ou bala, mano, tá vendo? Aí você me adiciona aí, mano. Mas pra gente jogar, mano, jogar sozinho, que é muito sem graça. Esse cara tá até de marola comigo fechando aqui, mano. Sério. Vamos ver, né? Vamos esperar aqui, mano. Oh, mano, tomei tiro. Como assim? Oh, mano, nem vi, mano. Nem percebi, mano. Só sei que é. A boneca gritou aqui de alguma coisa. Ou foi algum drone, né? Que eu não esteja vendo. Não tem ninguém aqui não. Opa. Peguei tu. Bem ali, ó. Desceu. Cara, tudo aí, ó. Tô doidinho pra entrar. Vou botar a cara aí, pra ver se eu não vou te acertar. Da mãe, né? Esse cara. Resta um inimigo. Prestando merda. Dei mole, agora dei mole. Dei mole feio. Olha isso, certo, cara. Caraca.
Mira, mira, mira. O cara fugiu, mano. O cara do meu time tá fugindo, mano. Isso, vai pra dentro dele. Boa, mano. Pensei que o cara ia matar na granada, mas o outro veio e matou. Muito bom. Nice. Nice, nice, nice. Vambora. Segundo round. Proteja as bombas. Vamos proteger a bomba, galera. Vambora. Mano, é o seguinte. Eu vou ficar desse lado aqui. Vamos proteger aqui, tá ligado? Coletezinho, hora de prote se proteger de verdade mesmo. Deixa o coletezinho pra mim aí. Muito obrigado, vocês são muito gentil. Isso aí, galera. Não cai pra dentro desses carinha aí. Não trava não, trava não. Opa. Atira aí. Boa. Vocês já estão aqui já. Repor munição. Até agora nada. Do outro lado, mano. Cara matou, boa. Deve ter gente aqui ainda. Esses caras por aqui, ó. Não matei o cara, mano. Aliado
Ah, moleque, o pai é brabo demais, mano. 3 kills? Foi isso mesmo, 3 kills, mano. Ah, moleque. Ah, moleque, agora fiquei feliz, parceiro. Nice demais, acho que cara é nice demais, mano. Nice, nice, nice. Isso aí, rapaziada, vamos junto, mano. Nós temos que ganhar essa. Essa aqui é nossa. Só mais um roundzinho. E é GG. Isso aí. Precisamos encontrar a bomba. Agora a gente ataca, mano. Isso aí, vamos lá. Só mais um roundzinho aí pra gente ficar tranquilo. Pra gente postar, mano. Postar o vídeo, hein? Ó, o cara aqui, ó. Fica alerta, seu drone localizou uma bomba. Lá embaixo. Haha, moleque. Tá ileso. O drone localizou uma bomba. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Vambora, vambora. Ei, mira ruim, hein? Não sei como é que eu consegui matar aqueles três caras lá, mano. Tem uma mira ruim do caramba, mano. Tá doido. Atacada a zona de explosão! Você deve recuperar o desativador. Atirando uma granada flash. Ah não, mano, trava não, mano. Ah, que isso, mano. Travou na hora da trocação, mano. Não acredito, mano. Oh, mano, que isso. Olha lá. Ah, mano, ah. Mano. Tá de marola. Ah, mano. Ah, que isso. Armado. Agente aliado restante. Que isso, falta 9 minutos aqui, mano, do meu tempo do GeForce. Do GeForce Now. Tomara que dê pra terminar aí, mano, e terminar o vídeo. Vamos ver, né, mano, só falta 2. No nosso time só falta esse cara aí, mano. Esse cara aí tem que matar 2 pra gente ganhar. É isso aí, mano, o cara vai conseguir ganhar aí. E é GG pra nós. Ah, mano, o cara tá sacanagem. Ó. Passar na porta e não mirar, mano. Sempre alguém fica aqui, mano. Deu mole, cara. 9 minutos aí, mano. Tá indo pra 8. Faltar 10 segundos pra ir pra 8 minutos. Tomara que dê pra terminar. Vou tentar ganhar aí, mano. Ah, vai ser só aqui. Deixa eu ver, mano. Não, isso aqui não. Dando 41, 47. Vou ficar com essa aqui mesmo. Tá bom. Vamos pra cima, vamos pra cima. Isso aí. Precisamos encontrar a bomba. É, precisamos mesmo.
cara aqui. O drone localizou uma bomba. Ah, perdi o drone. Ah, beleza. 10 segundos. Eu tô com... tá com a bomba. Inserção em 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Calma aí. É isso. Mano, eu vou ir por aqui, mano. Quer saber? Eu vou por aqui, mano. Peguei 2. Tem mais um. Toma, peguei mais outro. Toma, peguei mais um, mano. Isso aí, caramba. Haha. Escutei o barulho, mano. O cara vindo pra cá, escutei. Haha, moleque. Essa daqui vai pro canal, mano. Que vitória, mano. Que partida que eu fiz, mano. Lá, primeirão. 8 kills, mano. Primeira vez pelo GeForce Now, mano. Que isso, mano. Com servidor dos Estados Unidos. Eu tô no Brasil, mano. Então, esse foi o vídeo de hoje, galera. Falou. Fui.